Este homem não é simplesmente um idoso sereno. Acima de tudo, ele é um yogi, um grande yogi. Lopon Sonan Zangpo. Há somente três jovens que passaram com êxito pelos testes severos, impostos sobre eles para serem escolhidos como discípulos e, assim, receberem a iniciação. Iniciação, em outras palavras, o início. O início na senda, bem como ordenação. A transmissão essencial da influência e da tradição espiritual. Sob rígida disciplina, os discípulos são levados a praticar todas as técnicas e exercícios da disciplina yogi, trazendo à maturidade a semente que é colocada em seu interior. É certo que o guru, ou mestre, é aquele que irá guiar, encorajar e ensinar, mas, acima disso, é aquele que irá trazer nascimento a uma nova vida, levando a um mundo que não é deste mundo. Um mundo que está acima do tempo, que é abençoado e ilimitado, feito de imobilidade, mas que é mais ativo do que qualquer movimento, feito de silêncio, mas que é mais vibrante do que qualquer palavra. Na outra borda dos Himalaias, Sherlock Rinpoche é, no presente, um dos mais reverenciados yogis tibetanos que conseguiu escapar de seu país e se refugiar na Índia. Ele já se esqueceu de sua idade, o que deve girar em torno dos 90, no mais elevado ponto em que um yogi pode chegar. Ele também é um verdadeiro mestre qualificado, que pode conduzir o discípulo todo o caminho até o fim de sua jornada, até a outra margem do oceano da aflição. Mas ele também, como todos os yogis verdadeiros, restringe seus ensinamentos apenas aos iniciados. O yoga tibetano tomou uma forma que é bem diferente do yoga indiano, cujas posturas e exercícios respiratórios elementares se popularizaram hoje nas livrarias dispostas em todos os lugares. Contudo, amadores devem estar prevenidos que o yoga tibetano está longe de ser colocado à venda na indústria mundial acalorada por modismos orientais com apelo espiritualista. Você verá apenas certos exercícios que são muito simples e os primeiros a serem ensinados. E ainda, no próprio Tibete, alguns anos atrás, ninguém, nem mesmo um monge, a não ser um yogi, tinha o privilégio de ter um vislumbre desses movimentos e posturas, que eram mantidos em absoluto segredo. Qualquer um que tentasse ver o segredo principal seria punido severamente. Todos os yogas físicos se baseiam em um paradoxo. Para transcender o corpo mortal, para ir além das limitações desse corpo, devota-se a esse mesmo corpo certos esforços e atenção. Para o yoga, esse é um dos aspectos do tantrismo. E, de acordo com o tantrismo, nada, absolutamente nada, será recusado, condenado ou reprimido. Tudo será aceito e integrado e transmutado, como a natureza transforma o carvão em diamantes, como o ensino dos alquimistas sobre transformar chumbo em ouro. Estes dois yogis, um de Ladakh, outro do Butão, cuja visão está além dos véus da aparência, sabem, acima de todas as coisas, que eles são um. Eles estão sempre cumprindo seus papéis perfeitamente, espontaneamente e livres. Eles estão completamente conscientes do momento presente, transbordantes de serenidade, alegria, bondade e compaixão. Estão livres de qualquer traço de passado, no consciente ou no inconsciente. E eles também estão livres das triviais preocupações com o futuro. Esse magnífico Dorje, que é cuidadosamente protegido em um antigo pano de seda, foi segurado pelas mãos do próprio Milarepa, o fundador da Ordem dos Yogis. Esse é o motivo para ele ser segurado com tamanho respeito e tocado na testa como sinal de reverência. Esse Dorje é o emblema do poder supremo, poder esse que, para os sábios tibetanos, sempre esteve relacionado à compaixão. Não ao amor que é embasado em impulso emocional,
capaz de se tornar o seu oposto, dando origem ao egoísmo, ciúme, ódio e desespero. Não. Amor que tem raízes na realização da unidade de todos os seres. Tendo alcançado a completa morte de seu egoísmo e da noção de individualidade separada dos outros, o yogi pode dizer: como sei que já não sou eu, o ego, sou todo mundo. Eu sou tudo. E o asceta eleva-se para o plano da meditação do sem forma, a percepção da vacuidade ou shunyata, que é a chave do budismo tibetano. Na Índia, juntamente com os refugiados, como no próprio Tibete com seus monastérios, pequenas celas de meditação são construídas onde monges podem ir em retiro e viver como eremitas por dias, semanas, meses e, às vezes, até mesmo anos. Durante esse período, eles não veem ninguém e recebem sua comida por um alçapão. Os monges meditam nessas minúsculas cabines. Hoje, eles nos permitiram um vislumbre do seu mundo, um mundo de paz e visão interior. Alguns iniciantes e outros já avançados. Mas todos eles aspiram pela mesma realização, que é tornarem-se Budas eles mesmos. Não apenas para sua própria emancipação, mas para o bem-estar de todos os seres. Vajra Guru Padmasiddhi.